Salve, salve, rapaziada! Tudo bem com vocês, manos? JJ na área. Começando mais um videozão chave aqui pro nosso canal. Canal do Caranguejo do Asfalto. Se você não é inscrito ainda, se inscreve, deixa seu like e compartilha. Beleza? Mano, na verdade, esse é uma continuação do nosso último vídeo. Então, se você ainda não viu o primeiro vídeo dessa série, dando o primeiro passo no Caranguejo, que foi onde a gente trocou as rodas, né? Na verdade, esse primeiro vídeo eu fui lá comprar as rodas. Foi o nosso primeiro passo para o Caranguejo fazer drift. Agora, nesse vídeo, a gente vai mostrar trocando essas rodas. Também um espaçador. Comprei uns espaçadorzinhos assim, meia boca, mas eu acho que melhorou. Vocês vão ver aí no vídeo. E é o seguinte, manos. Hoje a gente vai testar se faz ou não alguma diferença ter as rodas menores, né? No caso, nosso motorzinho ainda é aquele motorzinho de geladeira, né, que a gente conhece. Então, assim, mano, o primeiro passo foi fazer o downgrade nas rodas. A gente estava com a 14, colocamos as 13. E será que funcionou, mano? Será? Segue aí e acompanha. Aí, rapaziada. Pneu 13, mano. Agora eu acho que vai. Vai dar certo, hein? O que a gente vai fazer? Primeiro, vou fazer um teste, né? Vou fazer um teste aí no nosso carro, no nosso caranguejo. Vou tentar fazer um burnout aí pra gente no aro 13, no aro 14, pra ver como é que fica. Daí a gente mete o aro 13 e faz de novo, pra ver se deu alguma diferença, mano. Ah, tem que mostrar uma coisa pra vocês. Que, rapaz, eu não mostrei ainda, né? Mas eu comprei espaçadores, dois espaçadores, pra gente colocar aqui na roda da frente. Pra gente colocar aqui na roda da frente, tá? Pra que que serve isso aqui, cara? Pra sair um pouco pra fora a roda, né? E não pegar na caixa. Você vê ali atrás, tem as caixas, né? Principalmente se ele tiver o kit ângulo, né? A gente não tem ainda. Esse espaçador aqui, não, teoricamente não vai resolver nada, tá? Mas já é alguma coisa. Vai ficar mais bonito, vai ficar mais pra fora a roda, vai ficar legal. Só pra falar pra vocês, isso aqui, nesses dois espaçador, eu paguei R$ 40. Esses dois espaçador, tá? O pessoal que usa no drift mesmo, eles usam espaçadores de 40 milímetros. É isso aqui, ó. 40 milímetros, cara. Então ele joga a roda pra fora, uns 40 milímetros. Quando você dá o ângulo nela, ela não pega na caixa, entendeu? Aí, por isso que eles fazem o corte aqui, ó. Tem que cortar esse pedaço aqui e colocar aquele body kit, né? Que fala que ele vem pra fora, que ele sai daqui e vem pra fora, pra roda ficar livre ali dentro, né? Ficar rodando tranquilo. Vou colocar esse aqui também, né? Pra gente já vai dar um espacinho a mais aqui. Talvez ela pegue aqui no na parte de cima, mas eu acho que não. Com esse pequeno pedacinho aqui não vai passar, não. Não vai pegar, não. Beleza? Vou desmontar essa roda aqui primeiro. Acho que vou até colocar esse aqui primeiro, cara, porque eu tô curioso pra ver. Vou colocar esse aqui primeiro. Depois a gente coloca dois pneuzinhos lá no fundo pra ver. Maravilha? Aguenta aí. Fala aí, rapaziada. Bom, consegui o kitzinho aqui, rapaziada. Pra gente levantar o carro, né? Vamos colocar esse espaçador primeiro nessa roda. Rapaziada, uma coisa que eu tenho que falar pra vocês. No vídeo a gente lavando a roda, ficou ruim a imagem aí, né? Que eu tava sem o tripé, cara. Esse aqui eu consegui agora. Na verdade, eu lembrei que eu tinha esse tripé aqui, ó. Na época a gente usava pra colocar luz, cara, pra ver se o polimento tava bom. E lembrei que eu tinha isso aqui da moto. Fiz uma gambiarra aqui bem mal feita, mas tá bom. Tive que colar com Durepox. Mas eu acho que vai ficar melhor a imagem agora pra vocês, pelo menos. Vou colocar aqui pra ver. Mano, vocês não vão acreditar, velho. Será que agora vai, mano? Passei um quilo de fita aqui nesse negócio.
Vamos ver se vai parar. Vou colocar aqui pra ver se fica legal pra nós. É, mano, eu acho que vai dar pra ver, né? Rapidinho. Pra vocês ele vai passar rápido, mas pra mim ele vai dar trabalho. Uma coisa que eu tenho que falar pra vocês: não compre esse kit aqui, cara. Não compre esse kit. Isso daqui ele vai soltar. Se você faz força, ele solta. É uma soldinha muito mal feita. E esse macaco é o pior que existe, cara. Sua mão fica batendo no chão. É uma merda. Vou falar a verdade pra vocês, é uma merda. Beleza? Eu vou soltar aqui a roda. Depois que a gente volta. Esse macaco aqui é o pior que existe. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. Vamos ver a diferença de um para outro? E aí, será que tem diferença ou não? Olha aqui de perfil. Bem maior, né? Acho que esse aqui vai rodar bem, mano. Mas enfim, não é isso que a gente quer agora. Dá uma olhadinha aqui então. Como é que vai ser o encaixe? Provavelmente assim. Não. Assim também não. Assim. Vocês entenderam aí como é que funciona? A roda ela batia aqui, certo? Eu vou colocar esse espaçador aqui. Deixa eu só ver se não tem nenhuma posição melhor para ele, porque eu tô achando ele muito solto ali, tá? Não, realmente vai ser assim mesmo. Agora não acho mais posição. Fechar de novo. Isso aqui ele tem para todo tipo de furo, né? São todos os furos aqui, ele tem assim. Pronto. Então como a roda batia aqui, agora ela vai bater no espaçador, né? Vamos ver se vai dar alguma diferença ou não. Vou colocar a roda aqui, vamos ver. Vamos tirar a prova agora do ângulo, né? Vou virar lá o volante. Olha, não deu batente, mas tá pegando pneu lá.
Ligar a chave aqui, né? Senão já sabe, né? Vai acabar a bateria do bicho. Vamos ver lá como é que ficou. Ó, esse aqui ficou tranquilo, né? Beleza, tá pegando lugar nenhum. Esse é com o espaçador. Vamos ver outro. Bom, aqui a gente já consegue ver, ó. Pegando, tá vendo? Pegando aqui, eu não consigo passar o dedo, ó. Vamos virar pro outro lado agora. Agora totalmente pro outro lado. Ó, aqui deu batente no volante, ó. Não pegou o pneu, parece. Ah, olha aqui, mano, ó. Eu consigo passar o dedo aqui, cara. Rapaziada, então, espaçador, dá resultado, viu? E deu batente no volante lá, cara. Consigo passar o dedo aqui, ó. Tranquilo, tranquilo. Eu acho que compensa, hein? Espaçadorzinho compensa. Vou trocar lá do outro lado, depois eu volto aí. Rapaziada, agora chegou o momento que a gente mais queria. A hora do burnout, para ver se faz ou não diferença rodar com 14 e com 13. Já deixei o carro esquentando aqui, tem um tempinho. Tá no ponto já, eu acho. Já uns 5 minutos que tá esquentando aqui, tranquilo. O que eu vou fazer? Vou mexer aqui no botãozinho da maldade, né? Pra quem não conhece, aquele ali é o botãozinho da maldade, mano. Botãozinho da maldade. Depois eu explico melhor como é que ele funciona, beleza? Vou colocar vocês ali agora pra assistir mais de longe, beleza? Já volto. Aí a gente volta com o vídeo já do burnout, beleza? Aí é o seguinte, só pra falar pra vocês que não dá pra gente fazer aquele burnout massa, sabe? Levanta fumaça, tudo. Por quê, mano? Eu tô em casa, moro num condomínio fechado. Então assim, os vizinhos vão se incomodar um pouco. É só aquela queimadinha mesmo, só pra ver se o carro fica mais leve ou não. Beleza? Mas depois a gente manda ver na estrada aí. Vamos lá, pessoal. Então agora é com o aro 14, hein? Vou colocar vocês aqui pra assistir. E aí, mano, o que vocês acharam, velho? Esse aí é com aro 14, hein? Será que fez alguma coisa aqui? Olha aí, levantou um pouquinho de borracha, né? É só aquela brincadinha, só pra gente ver o que acontece, beleza? Agora daqui a pouquinho eu vou trocar essas rodas e a gente vê o que acontece com o aro 13. Falou? Rapaziada, agora a gente vai fazer no aro 13, mano. Sinceramente, eu tô bem ansioso pra saber o resultado, cara. Será que vai ajudar a gente a fazer drift? Me falaram que dá uma diferença enorme. Vamos ver agora, né? Olha aí, ó. Pneuzinho 13 colocado. 13zinho. Vamos ver se faz alguma diferença. Daquela mesma forma, já deixei ele esquentar por 5 minutos, pra não dar nenhum problema, né, rapaziada?
colocar vocês aqui no mesmo ângulo daquela vez. E vamos lá. Manos, falar pra vocês, velho. O bagulho ficou leve, mano. Eu nem precisei afundar o pé, cara. Nem precisei afundar o pé. Realmente faz uma diferença, mano do céu. Será que rodou as duas, cara? Pior que sim, ó. Até ajudou, cara, na distribuição de peso. Ficou muito bom, mano. Muito bom mesmo. Rapaziada, então é isso. Pro vídeo de hoje, era o que a gente tinha pra mostrar. Foi o primeiro passo. Esse é o nosso primeiro passo pro resto da vida do caranguejo. Esse carro vai se tornar um carro de drift, mano. Não sei se lá na frente, lá daqui um ano, dois anos, se a gente ainda vai estar com ele. Porque o que eu falo pra vocês, é um carro que tem documento, tá no meu nome, tudo certinho. Então assim, perder esse carro, não sei se é uma boa escolha. Mas quem sabe a gente pegar o que a gente já fez nele e passar pra uma outra carcaça. E esse aqui vai servir pra rua. A gente vai deixar ele turbão e vai ser de rua. Beleza, mano? Cara, então se você gostou do vídeo, se inscreve aí, deixa o seu gostei, comenta aí pra ajudar o canal a crescer. Rapaziada, passa pros seus amigos, cara, conteúdo aqui de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Acho que são poucas pessoas que estão fazendo esse tipo de conteúdo aqui. Se você gostou, cara, dá uma força aí pra gente, dá um apoio, segue lá no Instagram também, que tá passando aqui. Beleza, rapaziada? Até o próximo vídeo, valeu e fui!